Fala meus lindos, como vocês estão? Eu sou Hades e sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. Hoje eu quero falar de coisas aleatórias aí que me irritam em jogos. Coisas às vezes gerais e coisas específicas em jogos. Eu tava pensando aqui falando, cara, tem umas coisas muito bobas que eu não gosto em alguns jogos, que claro, não atrapalha o jogo como um todo, mas são coisas que me irritam, né? E eu quero comentar um pouquinho sobre isso aqui. Deixa aqui nos comentários também coisas que te irritam nos videogames aí. Então, né, sem mais enrolação, deixa aquele like, se inscreve aí no canal e vamos nessa! Então, uma coisa que me incomoda agora, falando especificamente primeiro de um jogo, temos o Kingdom Hearts. E tem uma coisa que desde que apareceu, acho que é desde o primeiro jogo que tem essa animação, se não me falha a memória, que é a animação do Snowbari, né, que é um inimigo recorrente da franquia. Que a animação deles é tipo ficar dançando ali, balançando a cintura. No, no, desde o início eu achava muito estranho isso e eles mantiveram essa animação até o último que saiu, Kingdom Hearts 3. Eu acho muito tosca, eu acho muito engraçada, sei lá. Não passa a seriedade que você vai enfrentar um inimigo ali e tal. Tudo bem que não, é um jogo extremamente sério também, Kingdom Hearts. Mas, assim, é muito estranho aquela reboladinha, ele fica só nessa animação ali, Idol mexendo ali a cinturinha e os bracinhos, e eu não sei por que essa animação me irrita, cara. <laughs> eu não gosto. Ela é muito babo, muito idiota, né, velho? Outra coisa que eu acho muito boba nos jogos, eu acho que tem gente que vai concordar comigo, é a espada voadora nas costas. Eu acho uma escolha de design muito feia. Por Você não adapta o personagem para ter uma uma bainha bonitinha para colocar a espada ali, né? A espada fica flutuando, some, aparece, aí flutua nas costas ali, né? Ah, mas é a espada virtual, dependendo do jogo aí. Beleza, mas faz uma animação da espada parecer mais bacana. Eu não sei, eu acho que o design de espada nas costas, algum jogo começou a fazer e vários outros jogos, principalmente japoneses, orientais, né? Eles fazem isso, eles gostam de tacar a espadinha flutuante nas costas. Faz um negócio bonitinho, poxa, Que negócio de espada flutuante, o quê, mano? Ah... Voltando para um jogo específico que eu adoro muito é o Monster Hunter, cara. Mas o Monster Hunter tem duas coisas que acontecem nele que me irritam profundamente, que é a burocracia para você correr com o um boneco, dependendo principalmente da arma que você tá utilizando. Mano, por que seu boneco não consegue correr com a arma empunhada na mão? Tipo, você tem que guardar para o conseguir correr. Não é como se, sei lá, ele fosse largar a arma no chão pra correr. É o mesmo que ele tá carregando ali nas costas ou na mão. Era pra ele correr pelo menos em velocidade parecida. Se você usa aquele hammer gigante ali, você, mano, você não corre, mané. Você tem que guardar ela bonitinha. Isso, no começo, principalmente, me dava muito nervoso, porque eu queria já dar aquela corrida de imediato e eu esqueci que eu tinha que guardar, e meu boneco não corria, velho. ele tomava golpes e tal. E juntando isso, tem o fato de você tentar desviar de um golpe quando você tá correndo, e ao invés o boneco desviar, ele pula e se joga no chão <laughs> isso é muito irritante véi duas coisas Monster Hunter que me irritam muito nesse combate é isso mas é um jogo maravilhoso vai save slot de save para mim era obrigação todo jogo ter slot de save ou ter pelo menos seleção de capítulos no mínimo o jogo todo jogo deveria ter isso e eu passei um sufoco recentemente com o próprio Jedi Survival porque eu gravo toda a minha gameplay mesmo jogando offline, né? Porque às vezes eu corto um trechinho, faço um shortzinho ali, né? Às vezes eu quero mostrar alguma cena, alguma coisa, em algum vídeo, etc. E eu gravei, né? E é quase o jogo inteiro. Eu não gravei o áudio corretamente. Eu gravei só a imagem e ficou sem áudio o negócio. E tinha uma cena massa que eu queria ter gravado. E eu falei, putz, e agora? E quando eu olhei, simplesmente não dá para voltar, não tem um seletorzinho de save. Um slotzinho, um seletor de capítulo, né? Jogos Souls acontece a mesma coisa, que inclusive eu prefiro jogar Jogos Souls às vezes no PC, né? Falando do ponto de vista de criação de conteúdo mesmo. Por causa disso, porque cada chefe que eu derroto no Elder Ring, Jogos Souls, eu entro na pastinha lá do da app data e já copio a pastinha. E escrevo do lado assim, tá o boss derrotado. Se eu precisar voltar pra mostrar alguma coisa, para fazer algum vídeo, tá lá. Mas, cara, eu sinto muita falta disso em jogos... Um seletor de capítulo, um slot de save, sei lá, pode ser até um slot de save meio limitado, né? Mas eu prefiro que seja limitado também. Mas, pô, ajuda muito e tem jogos que não tem isso e quer é voltar num trecho massa. Tu não volta, só se começar o jogo todo de novo. É absurdo isso. Outra coisa que me irrita nos joguitos são aqueles tutoriais que já quer jogar tudo pra cima do jogador. Tipo, vou te explicar as mecânicas do jogo inteira neste tutorial. No final você não aprende nada, porque tipo, ele mostra ah, Aqui você vai fazer isso, aqui você vai usar tal magia E aí ele já pula pro tutorial de um combo com a magia fazendo não sei o que E aí ele já lança o tutorial de você invocar a magia e você dar um parry com a magia Assim, você já esqueceu qual que era o primeiro tutorial porque você não praticou você, Na escola você aprende isso, né? Você não tem que decorar, você tem que praticar e entender o negócio, né? É o mesmo princípio Então para mim os tuto melhores tutoriais são assim Tutorial aqui, você ataca e tal. Aí você joga 10 minutinhos fazendo o básico daquele tutorial, às vezes até não leva normal. E o jogo vai lá e te apresenta uma parada nova. Ó, agora você pode fazer isso aqui. E aí você usa aquilo ali por mais 10 minutos. E aí depois ele vai te apresenta a outra mecânica. Porque se for para você esquecer todo o tutorial, você não precisa de tutorial. Você aprende tudo no dedômetro ali, sozinho. E. Muitos jogos erram a mão nesses tutoriais assim, jogando tudo de uma vez em cima do jogador E você esquece, você simplesmente vai esquecer e você vai acabar aprendendo na adivinhação Então pra que que tu precisou de tutorial, né meu amigo? Outra coisa que me irrita e eu sei que você também se irrita com isso Se você não se irrita, você vai parar para pensar agora nisso Que são itens muito fortes, entretanto eles são limitados é aquele item que você consegue um ou dois no jogo inteiro. E você fala, vou guardar pra ocasião especial o negócio aqui. E você nunca usa o item. Você sempre acha que vai ter uma ocasião mais especial ainda. Você chega no último boss fala, mas vai que o boss tem uma quinta fase. E tu não usa o negócio. <laughs> Principalmente em jogos que não tem uma dificuldade tão alta. Você acaba não fazendo uso desses recursos. Tá, Até os jogos mais difíceis eu deixo de usar muitos recursos porque eu quero economizar para um desafio maior. Então, assim, itens escassos e muito poderosos me irritam, mas o me irrita também é o meu jeito, né? Porque eu não, não uso eles porque eu fico pensando nisso. Porque quando eu fala não vou usar, acaba que às vezes, até no Resistente, por exemplo, eu já passei, falei, vou guardar tudo aqui de Magno. E nunca usei a máquina, mano. É, é absurdo isso aí quando acontece, mas é o que acontece muito comigo, cara. Eu acho que muita gente passa por isso também. E é irritante quando você termina de você falar, cara, não usei os negócios, né? E por último, nós temos ali oscilação de FPS. Mano, eu prefiro que o jogo tenha resoluções baixas ali, tenha, sei lá, texturas não muito bonitas, mas que não oscile FPS. Nossa, isso me irrita demais. Você tá tipo rodando a 60, ele fica do nada caindo para 40, 35 e você sente, cara, roda 30 fixo então, ou 60 fixo ou 40 fixo, que seja, mas não oscila o meu negócio. Eu fico muito bugado quando isso acontece, que eu sinto muito baque. Eu acho que isso daí é algo que não só me irrita, mas que se irrita todo mundo. Já aconteceu, como eu comentei, até com The Ring ou com outros jogos que eu já joguei que tem esse problema de oscilação no PC. Eu seto nas configurações pro jogo ficar forçado a 40 FPS. Porque aí essa oscilação não é tão sentida assim por mim. Mas é um negócio que incomoda pra caramba, velho. Oscilação de FPS. Mano, mantém o FPS numa linha aí. Ah, tá? não consegue 60? Deixa 30 aí. Melhor. O certo é 60, tá? Mas faz o trabalho direito então, empresa, pelo amor de Deus. E é isso, isso aí me irrita também. E é isso, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui, irritômetro. Deixa aqui nos comentários coisas que te irritam nos joguinhos também. Eu fico por aqui, um grande beijo, no abraço, um abraço, beijo no popô, até a próxima e tchau!